Told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of a romance. You make me feel so on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Oi, meus amores, tudo bom? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu estou aqui na loja G de Prascaba, uma loja nova de utilidades, né? Tem um monte de coisinha fofa para casa. É a segunda unidade que temos aqui na minha cidade. Eu mostrei pra vocês no dia da inauguração lá no meu Instagram. E hoje eu vim gravar aqui pra vocês um achadinho, mostrar a loja, né? Um tour pela loja e fazer umas comprinhas também. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal se você for novo e me seguir lá no meu Instagram. Gente, deixa eu mostrar pra vocês a entrada da loja. Olha isso, o quanto de coisa que tem. Você fica até doido, não sabe nem por qual corredor começar. Vou começar com o primeiro corredor, gente, mostrando pra vocês a taça que está aqui na vitrine. E eu fiquei apaixonada. Olha essa daqui, colorida. Essa daqui, ó, é pra gin, R$29,99. O legal é isso, né? Já mostra pra que serve a taça e o valor também. Aí tem essa daqui mais fininha também, que eu tava vendo que é pra vinho. Essa daqui, ó, é uma taça de cristal pra água, R$24,99. Uma coisa que eu fiquei apaixonada no dia que eu vim aqui já conhecer a loja foi essa mantegueira com vidro. Essa daqui é uma queijeira, gente. Olha que coisa mais chique. Gente, maravilhosa. R$69,99. Você não tem noção do peso disso aqui, gente. É muito pesada. Ela não é aquela tampa bem fininha, sabe, ó? Acho que vocês conseguem ver, né? Ela não é aquela tampa bem fininha. E, ó, a bordinha aqui, ó, do prato é linda, gente. Uma graça. Em formato de coração também. A mantegueira, ó, linda também, bem grossa o vidro, ó. Acho que aqui vocês conseguem ver direito, né? Então não é aquela peça assim, né, que você vai comprar e depois em breve vai quebrar. Lógico, se você derrubar no chão vai quebrar, mas a qualidade é excelente. E ó, R$49,99. Pra quem ama pote, eu amo. Eu tinha vários assim, ó, de vidro na minha casa. Meu marido quebrou, né? Não sei se vocês sabem, eu comprei tudo de acrílico. Mas já tô pensando em trocar de novo. Olha esse daqui, gente, R$29,99. Tem esse detalhe aqui preto também, ó. Aí tem esse redondo, que é em dourado. Lindo também, de vidro. Uma graça, gente. Esse daqui, ó, rose gold. Aí tem esse daqui, R$29,99 também. Esse daqui redondinho, não mostrei o valor, né? R$22,99 a unidade. E sabe o que é legal assim, gente? Que você consegue comprar quantos potes você quiser. Se você falar assim, ah, esse mês aqui eu vou comprar dois potes, você vem aqui e você pega dois. Ah, mês que vem eu vou comprar mais dois. Ou cada mês você vem e compra um, sabe? Você não precisa levar o kit inteiro, né, de uma vez. E o valor, ó, muito bom, porque a qualidade realmente é maravilhosa. Olha que amor, gente. Ai, meu Deus. Eu fico doida e não vejo a hora de ter minha casa nova. Porque eu não tenho mais onde colocar xícara, gente. Vocês sabem que eu amo, né? Mas, gente, não cabe no meu armário, porque olha isso. Ai, eu queria muito uma xícara assim. Olha esse pires, gente, que amor. Eu estava dando uma olhadinha aqui, ó. Tem o prato pra sobremesa também, ó. É de coração, sabe? A beiradinha, transparente, lindo. E esse daqui, ó, a xícara com, pra chá, né, café. Com pires também de coração, igual que eu acabei de mostrar pra vocês. Só que essa daqui é maior. E, ó, R$24,99. E já aqui no comecinho, você já consegue ver conjunto, sabe, de potes, essas coisas.
Esse daqui, gente, ó, um conjunto com 6 unidades. É peças redondas, sabe? E sai, ó, R$39,99. Aí a tampa é vermelha. Mas eu vi aqui que tem na transparente também. E tem essa daqui quadrada, que é na azul. E olha a infinidade de potinhos, gente, de conjunto. Esse daqui, ó, de R$19,99 por R$14,99, ó. Leve 5, pague 4. Eu amo esses potinhos. Adoro pagar assim baratinho, porque, gente do céu, não sei o que acontece na minha casa, some tudo. Então eu gosto sempre de estar levando assim, ó, os mais baratinhos. Mas tem uma qualidade boa também. Eu adoro assim, ó, transparente. Olha que graça. Esse daqui é redondo. E ele é bem grandinho, ó, R$14,99. E eu adorei esse daqui, gente, beijinho. Bem neutro, sabe? E tem o rosa, esse rosa que eu já tenho, eu comprei aqui também. Tem o vermelho também. Enfim, eu tenho alguns potes ainda lá em casa, né, perdido. Mas tem muito pote que eu já perdi, não tenho mais também. Olha que lindo esses daqui, gente. Nossa, eu amei. Esse daqui é conjunto de 3, ó. Conjunto de 3 baús, né? Maravilhoso, amei essa cor. Eu tô numa fase agora do neutro, que vocês não têm noção. Mas tem esse verdinho aqui que tá lindo também. Bem delicado também, tem um rosinha, né? E ó, R$18,99. E quando você acha que acabou os potes, não acabou não. Aquela parte que eu mostrei pra vocês é praticamente bem no comecinho. E agora eu tô no outro corredor aqui, que só tem pote também, gente. Esses daqui, ó, pra guardar mantimento, eles são ótimos, ó, R$34,99. Tem esse tamanho e tem esse daqui também, ó, um pouco menor, R$29,99. E pra quem gosta de pote maior, né, saladeira, enfim, pra você guardar as coisas na geladeira, enfim, fazer uma salada de fruta no final do ano também, né, colocar maionese, ó, esse daqui de R$19,99 sai R$14,99 e é com tampa. E mais um pote de mantimento que eu adoro. Esse daqui eu achei super diferente. Ele é acrílico, ele é bem grossinho. E eu achei muito diferente a abertura da tampa dele, ó. Deixa eu tentar mostrar pra vocês, ó. Você aperta e sai, sabe? Esse daqui tem várias cores também. Aí tem esse tamanho, tem o menor também, ó. O menor sai R$22,99. E esse maior aqui, ó, R$27,99. Tem nesse azul aqui, Tiffany, né, que tá lindo também essa cor, pra quem gosta, né, de colocar tudo combinando na cozinha. Tem o rosa, que eu sei que vocês amam o rosa, né, na cozinha fica lindo. Tem o azul e tem o vermelho, e eu sou apaixonada por vermelho. E esse daqui, ele tá mais pra vinhos, tá lindo, gente, olha que graça. Agora pirem comigo nesses potinhos aqui, todos rosas. Cadê as meninas que adoram rosa na cozinha, gente? Olha que graça, um mais lindo que o outro, todos os tamanhos. Essa marca aqui eu tenho e, gente, é maravilhosa, sério. Essa marca Us, ela é muito boa, é uma marca sensacional, de ótima qualidade. E o preço é muito bom, ó, R$19,99. Tem esse aqui, R$15,99. Tem maior também aqui embaixo. Eu tenho alguns desses aqui, é, vermelho, né, o meu esse daqui, gente, ó. Mas pra quem gosta de rosa, né, tem muita coisa rosa. E tem o vermelho também. Tem até jarra. Jarra eu não tenho, eu tenho mais os potinhos mesmo. Esse potinho aqui, ó, eu tenho o kit completo dele. Eu tenho esse tamanho, eu tenho esse grande, eu tenho aquele dali também. Enfim, é lindo. Eu amo jogo americano, gente, pra fazer mesa posta, sabe? Esse daqui tá tão diferente. Ele tá baratinho e tá bem diferente. Olha que graça. Gostei desse daqui. E ó, o valor R$4,99. Tem esse daqui de folha que eu achei bem diferente. Achei lindo também. E esse daqui também, ó. Eu achei bem diferente. Acho que eu vou levar esse rosinha aqui. Não sei, agora tô na dúvida qual cor. Tem o dourado, tem o prata. Olha, esse daqui tá bonito. Gostei desse. Esse daqui sai R$11,99. Gente, olha que graça. Essa parte aqui, ó. Tava vendo até. Olha que lindo. É um conjunto de silicone, R$19,99. Aí vem esse daqui, ó, que é pra bater ovo, né? Bater bolo. E vem essa mini espátula também. Tem nesse preto. Aí tem no vermelho também. E tem no rosa. Olha que graça. Eu achei tão lindo. Olha o tamanho desse mixer, gente, processador. Eu tenho dele, mas o meu esse daqui, ó, pequenininho.
E o valor, ó, R$19,99. Quando eu comprei, acho que eu paguei até mais caro que isso. Esse daqui tá tão lindo, né? Branquinho com rosa. Mas eu fiquei encantada com esse grandão aqui, ó. Pra triturar cebola, alho, pra fazer tempero, é ótimo. Gente, muito grande, olha isso. Esse daqui ele tem 5 lâminas. E ele sai, ó, R$39,99. E esse daqui menor, R$19,99. Uma coisa que eu amo, gente, é porta-sabonete. Olha que lindo esse branco. Eu achei super diferente. Eu já comprei acho que uns 2 aqui na loja G, porque realmente é lindo. Tem esses kits também aqui, ó. Muito bonito, né? Kit conjunto pro banheiro. Ó, R$49,99. Esse daqui tá lindo. Aí tem esse daqui que vem 2. R$49,99. Aí tem assim, ó. Formato de conchinha. Que graça, gente. E esse conjunto aqui também, ó. Lindo. R$49,99. Esse daqui ele é bem grandão. Pra quem gosta de cheirinho, olha essa parte, gente, olha. Quanta opção de cheirinho que tem aqui também. Tem até sabonete líquido. Esse kit aqui, ó, ele tá R$14,99. Vem o difusor, né, de ambiente, mais o sabonete líquido. Tá com preço muito bom. Esse daqui também é difusor, ó, eu acho que eu vou levar, porque eu tô precisando. O meu já tá acabando lá em casa. E tem esse daqui, ó. Eu tenho o potinho lá, então acho que esse daqui pra mim é ideal. Esse daqui é de vanila. Orquídea azul, morango. Eu vou escolher um aqui. Ele sai R$6,99. Isso daqui é tão útil, gente. Vocês não têm noção. Esse frasco aqui, ó. E aqui tem vários. Ó, esse daqui tem até a bolsinha, né? Essa bolsinha aqui dá até pra usar também. Pra levar em viagem é ótimo. Tem na cor rosa, tem no azul também, que dá pra diferenciar, né? É, sua e do seu marido. Esse daqui eu amei. Olha que cor linda. É um kit de viagem. Esse daqui ele é bem completo. Essa bolsinha aqui, ó, dá pra você colocar esse kit dentro dessa bolsinha mesmo, sabe? Não ocupa espaço, é ótimo, você consegue colocar shampoo, consegue colocar seu perfume também, condicionador. Esse daqui, o produtinho diário pro rosto, protetor solar, enfim, ó, R$17,99. Olha que espelhão bonito, gente, que lindo. Esse daqui, ó, ele tem moldura igual o meu ele era dourado, né, lá de casa, mas a gente pintou de preto. Mas olha que lindo o branco também, tá lindo. Esse daqui grandão, ele sai R$399,99. Aí tem assim também, ó. Esse daqui tem uma moldura mais simples, né? Esse daqui sai R$99,99. Tá bonito também, viu, gente? Olha esse daqui, que lindo. Eu gosto bastante assim, ó, quando tem textura, sabe? Eu acho que fica tão bonito. E olha o que eu encontrei aqui também, gente. Esses espelhos aqui, ó. Que eles são pra pendurar, sabe, nos ambientes. Olha que lindo que fica. Ó, daí você vê o tamanho e, ó, R$149,99. Esse daqui, ele é marrom, ele não é preto. Ali tem a cordinha aqui, ó, que é pra pendurar. Tem esse daqui também, que ele é um cobre, né? Tá bem bonito, diferente também. E eu acho que tem vários tamanhos, porque esse daqui, ó, ele é um tamanho. Esse aqui de baixo, ele é outro tamanho já. E esse daqui, ó, ele é bem grandão, que tá aqui embaixo. Ele é cobre também. E esse daqui, que é maior, ele sai R$189,99. Corredor só para os doguinhos, gente. Olha que graça. Não, eu piro nessas coisas. Vocês não têm noção. Porque olha quanta coisa que tem. E ó, tem oferta também, ó. Brinquedinho R$4,99. Esse daqui ele é ótimo porque ele é para morder, sabe? Ainda mais o Zeus, que tem 7 meses. Ele gosta de ficar mordendo tudo. Olha que graça esses daqui, gente, de pelúcia. A Zara ama. Olha isso daqui, que lindo. Tem assim também, ó. Ai, os meus ficam doidos com esses ursinhos aqui. E tem roupinha também, gente. Não aguento. Olha o tamanho disso aqui, gente. Lembro quando a Zara era pequenininha assim, ó. E R$7,99. Muito barato, gente. Olha que linda essa daqui. Que diferente. Uma gracinha, gente. Não aguento. Olha o que eu encontrei aqui, gente. Eu tô pirando. Eu tinha visto já no dia lá que eu vim na inauguração.
Mas eu vou levar, porque olha que lindo. Eu tenho na parede da sala, sabe? Daí a gente colou com dupla face, ó. Já até vem pra você colar. É bem fácil. Tem esse daqui escrito Deus. Aí tem esse aqui escrito fé também, ó. Escrito fé. Gratidão. Olha que lindo, gratidão. E tem o escrito amor também. Sai R$14,99 qualquer um. Esses enfeites, gente, são a coisa mais linda do mundo. Olha isso. Que lindo. Eu gosto pra colocar semi-joia, joia, sabe? Brinco, anel, pra guardar na penteadeira ou deixar no banheiro também. Tem várias cores. Esse daqui é o prata. E tem esse rosinha aqui, tem esse dourado. Tem maior também, ó. Maior, que lindo, gente. Olha que graça. R$24,99. Aí eu vi um aqui branco que eu achei lindo. Esse daqui, ó, R$19,99. Olha que graça. Muito lindo. Até essas madeiras prateleiras, sabe, você encontra aqui também. Essa daqui, ela é bem parecida com a que eu tenho no meu quarto. Eu coloquei em cima da cabeceira, é bem parecida, gente. Aí tem essa daqui, ó, preta. Tem branca também, ó, que fica assim, ó, pra você pendurar na parede. Aí você coloca enfeite em cima. Fica tão lindo, muda a casa. Olha a quantidade de vasinho pronto, gente. Pra quem não gosta de cuidar de plantinha, né? Ou gosta também, mas gosta de ter no banheiro ou algum lugar da casa essas plantinhas artificiais. Tão lindo, parece de verdade. Olha que gracinha. Já vem pronto. Esse daqui, ó, ele sai R$27,99. Aí tem esse daqui, sai R$14,99. Esse daqui tá lindo também, esse preto. Sai R$29,99. Tem no branco também. Esse daqui eu achei tão diferente, R$34,99. E não é que eu achei as minhas panelas da Tramontina aqui, gente, ó, pra vender separado? Igualzinha, olha que linda. Gostando dessa panela? Tem outras cores também. E agora babem comigo na infinidade de frigideira, gente. Olha essa parte, só frigideira. Eu amo frigideira, não sei vocês, mas eu amo. Olha que linda essa frigideira, gente. R$99,99. Eu amei essa cor. Olha que diferente. Aí tem essa grande, aí tem essa média aqui e tem essa pequena. Os meus baús, tigelinha preferida da vida são daqui, gente, com certeza. Olha cada cor mais linda que a outra. Olha essa daqui que diferente, que linda. Eu tenho várias em casa. Olha essa rosa, que linda e delicada, gente. E essa daqui foi um dos meus achados favoritos, porque olha isso. R$15,99, parece uma panelinha, né? Só que não tem tampa. Pra tomar sopa, enfim, é uma graça. E olha que legal esse kit, gente, ó, vem três. Eu peguei essa cor aqui pra mostrar pra vocês, R$39,99. Um precinho muito bom. Dá pra você montar um kit, sabe? Dá pra você pegar todas as mesmas cores, ou pegar cada uma de uma cor. Fica lindo, né? E agora, pra quem gosta de coisa mais básica, gosta de branquinho, né, tudo combinando também, também tem os branquinhos, os clarinhos, né? Olha esse daqui que lindo, esse baú. R$11,99. Tem esse detalhinho aqui na beirada, ó. Uma graça. Aí tem assim, ó, mais liso também. R$9,99. E tem esses aqui, ó, pequenininho, sabe? Dá pra você fazer escondidinho, colocar dentro. Pudim também. Fica muito fofo. Eu gosto tanto de tempero, eu tô dando uma olhadinha aqui, gente, nesses porta-tempero agora. Olha que graça. Tem no preto, no rose gold, esse douradinho aqui, no prata. Aí tem outros modelos também e eu tô dando uma olhada porque eu acho que eu vou levar alguns
Eu gostei desse modelinho aqui também de vidro, ó, que é bem basiquinho. R$10,99. Olha que gracinha. Achei lindo, gente. Tem os kits também, ó. Esses conjuntos aqui de porta-tempero, R$24,99, vem 3. Tem no preto também. Tem esse daqui, ó, que eu achei lindo, R$39,99. Fora os outros, né, que daí dá pra você montar também. Esse daqui, ele vem até, ó, o suporte pra você colocar. Gente, estamos escolhendo um porta-tempero, né, pra gente, que eu tô precisando. Eu queria colocar em cima da pia, sabe? Olha esse daqui, que lindo. R$69,99. E a gente tá na dúvida entre esse e esse daqui, ó. Qual que você gostou, amor? Esse daqui, ó, é R$79,99. Eu gostei desse aqui, ó. Nossa, eu também. A gente abriu o outro pra ver, mas eu gostei disso aqui, que eu acho que vai caber certinho onde eu quero colocar. Mesmo. Como que sai da loja sem nada, gente? Vocês não têm noção. Eu encontrei uma coisa que eu queria fazia tempão, mas depois de chegar em casa, eu mostro tudo pra vocês. Alguns momentos depois... Bom, gente, já chegamos em casa e eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá na loja, porque eu não resisto, né? Tem muita coisa linda. Gente, se pudesse, levava a loja inteira embora. Enfim, eu aproveitei e peguei algumas coisas que eu estava precisando. Algumas coisinhas assim que eu acho que eu vou usar bastante. É, comprei um joguinho americano. Na verdade, peguei duas peças, vou mostrar pra vocês. O bom de comprar lá é que você pega individual, sabe? Então você não precisa comprar muita peça. Você pega o quanto você precisa. É, comprei também um porta-tempero, que eu estava assim, sem nenhum aqui em casa. O meu quebrou. Na verdade, o Matheus quebrou um tempo atrás e eu nunca mais comprei. Enfim, eu vou aproveitar e vou mostrar pra vocês. Bom, deixa eu mostrar rapidinho então o que nós pegamos. Gente, eu encontrei mais um passarinho. Eu tenho um passarinho igualzinho esse daqui na mesinha de cabeceira. E daí vocês comentaram no vídeo, tá, tem que ter o parzinho do passarinho. E eu fiquei com isso na cabeça, gente. Então eu fui e comprei mais um, né, pra fazer o parzinho. Então eu peguei da mesma cor, ó, uma graça. Aí aqui, gente, ó, tem o cheirinho que eu falei pra vocês também, né, cheirinho de natureza. Esse daqui é limão siciliano, uma delícia. Aí eu comprei assim porque eu tenho o frasquinho já, sabe? Pra colocar dentro o difusor, eu tenho. Então eu peguei esse daqui, que daí assim eu já vou encher o difusor do meu quarto, vou colocar aqui na sala também, ele é bem cheiroso. Peguei dois suplá, né, acho que esse aqui é um joguinho americano. E esse daqui eu achei super diferente, ó, pra fazer uma mesa posta. Ele é um rose gold e hoje eu tô pensando nos jantares temáticos, mais romântico, enfim. Tem várias opções, gente, várias. E eu peguei só dois. Eu gosto de pegar assim individual, porque aqui é só eu e o Matheus. E quando eu faço jantarzinho mais romântico, jantar pra dois, então não tem necessidade de eu comprar quatro ou seis, sabe? Mas se você tiver uma família maior, quiser fazer um jogo maior, dá pra comprar também mais quantidade. Daí eu peguei esse enfeite decorativo escrito amor, que eu vou colocar ali na parede. Deixa eu aproveitar e mostrar pra vocês onde eu vou colocar. Ó, eu peguei esse daqui escrito amor e eu já tenho esse daqui, gente, ó, na parede da sala escrito coragem. E esse daqui, ó, ele é maior, é mais grosso, sabe? Olha isso, gente, maravilhoso. E ele já até vem com a dupla face, ó, 3M, pra colar. Então é bem facinho. Então eu vou colocar aqui embaixo, vou ver ainda a posição. Porque aqui fica a minha plantinha, né? Aí fica essa palavra aqui, coragem, e ficam meus quadrinhos. Eu mostrei pra vocês o tanto de pote que tem na loja, e daí eu aproveitei e trouxe esses dois conjuntos, que vem 5 potes, ó, quadrados. Esse daqui é 700ml cada, porque agora a gente voltou pra academia, então eu volto a fazer marmitinha, né? Na verdade, eu gosto de colocar comida congelada mesmo, fazer frango, já desfiar, deixar pronto, pra facilitar a nossa vida. Então, aproveitei e trouxe, ó, dois conjuntinhos, aí eu peguei nessa cor aqui, ó, é um beijinho, sabe, dourado, enfim, eu achei bonito. Aí eu peguei dois, ó, então tem 10 potinhos novos. E eu falei pra vocês que eu encontrei uma coisa, né, que eu queria muito, e é isso daqui, gente, ó, é um prato, mas com uma tampa. A tampa é de acrílico, tá? É linda, gente, eu vou abrir pra eu mostrar pra vocês. Ó, não sei se vocês vão conseguir ver direito, que ele tá com plástico aqui em cima, pra não riscar, né? Então vem todo embaladinho certinho, mas eu queria muito, gente. O prato eu até tenho aqui em casa, sabe? Eu tenho um que vem o pezinho também, mas esse daqui é diferente, porque esse daqui ele não tem o pezinho. O prato mesmo, ó, pra bolo, dá pra colocar pudim também. Aí vem essa tampa aqui em cima, que era o que eu estava precisando mesmo, fazia muito tempo que eu queria, porque eu faço direto bolo e eu não tenho nenhum prato assim bonito
com a tampa para colocar. Mas agora eu tenho, né, gente? Estava com um valorzinho muito legal. Então, aproveitei e eu trouxe. Um porta-tempero. Eu trouxe esse daqui, que o Matheus estava olhando lá. E tinha várias opções, né? Mas esse daqui, ele vem 7 unidades, ó. 7 peças, né? Para colocar tempero. Tirei da caixa e quero mostrar exatamente como veio, gente. Ó, o papelão aqui, ó. Pra não bater um no outro, sabe? Pra ficar bem firminho. E eu gostei porque é preto, ó. Aqui é preto, a tampinha é preta também. Enfim, tem vários modelos, né? Mas o qual me chamou mais atenção e que vai combinar com a minha cozinha foi esse daqui. E eu gostei do valor também, porque vem 7 vidrinhos, né? E ó, a tampinha aqui em cima é fechada também, ó. Dá pra você abrir aqui e abrir aqui também. Então tem duas opções, ó. Bom, então porta-temperos, potinhos. Aí aqui também tem a boleira, né? O cheirinho, o joguinho americano de para fazer mesa posta. Aí tem esse enfeitinho decorativo. E para finalizar, gente, um pacotão de pipoca. Eu não mostrei no vídeo, mas tem uma seção só de doce também, várias comidinhas, várias coisinhas gostosas. Aí eu vi esse pacotão de pipoca doce que eu amo, né? Lembra muito a minha infância. Aí eu aproveitei e trouxe pra gente. Bom, meus amores, então é isso. Já vou aproveitar e finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de achadinho. Mais comprinhas, né? Na loja G. É uma loja nova aqui em Prescaba, como eu falei pra vocês, né? Eu vou deixar o endereço aqui na descrição do vídeo, tá bom? Pra vocês irem lá visitar se vocês quiserem. E é isso. Muito obrigada por você assistir. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like pra ajudar na divulgação do vídeo, se inscrever no canal se você for novo e me seguir lá no meu Instagram. Super beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!